Croquete. Oi, gente, eu sou a Sandra, eu me escondo lá no Mossungue. Eu comecei a gostar desses carros quando encontrei meu marido, faz uns 6 anos mais ou menos. Ele me apresentou esse mundo e realmente esse mundo é um mundo apaixonante. E através do nosso clube que a gente tem, a gente acaba unindo tudo isso e fazendo muitas coisas legais, umas viagens principalmente, a gente faz e ajudando o próximo sempre. Meu nome é Glenis Bessler. Eu sou presidente do Clube Feminino de Automóveis Antigos, o Clube Elas. Minha paixão começou quando meu marido fundou um clube de carro antigo e eu virei secretária desse clube. E depois surgiu a ideia de fazer um clube feminino. A ideia é, e foi concretizado, um clube feminino que faz ações sociais, ajuda ao próximo, une o belo à caridade. Olá pessoal, sou Sueli, moro em São José dos Pinhais e hoje nós estamos aqui no Shopping Jockey Plaza, no evento Elas Clube, que é um evento que as mulheres antigomobilistas de carros antigos está promovendo. Olá pessoal, boa tarde. Meu nome é Lélia Giacometti, eu sou do Clube Elas, atualmente vice-presidente. E desde o meu pai, nós a família curtimos carros antigos. Meu pai teve Natchez, teve Oldsmobile. E quando eu casei, meu marido também era apaixonado por carro antigo. Então a paixão continuou. Meu filho também gosta. E hoje nós temos uma série de veículos, alguns já restaurados, outros em restauração. E hoje aqui nós estamos com 2 veículos, o Dodge Magnum e um caminhão GM Marítimo que está lá fora porque não coube aqui na garagem. O evento está sendo, graças a Deus, um sucesso. É o primeiro evento dessa nova gestão do Elas e com certeza será o primeiro de muitos. Meu nome é Ciro Marques, eu sou aqui de Curitiba, nascido e residente em Curitiba. A minha paixão por carros, eu sempre fui aficionado por carros esportivos. Aí comecei lá no ano de 74, 75, com o primeiro carrinho esportivo. Em 79 eu comprei a minha primeira Puma, carro que eu até hoje sou aficionado. Inclusive eu já fui presidente do Puma Clube do Brasil, um clube muito bem organizado aqui em Curitiba. Inclusive, o Puma Clube nasceu aqui em Curitiba e hoje estende-se pelo Brasil todo. Nós temos filiais do Puma Clube do Brasil em todo o Brasil. E é isso aí, é uma paixão que a gente sente. Como diz, eu tenho Puma desde 1979. Nunca deixei de ter Puma neste período. No ano de 2000, nós fundamos o Puma Clube do Brasil. E aí começam as cachaças a aparecerem. Aí aparece um Puminha diferente, você compra, aí aparece outro, você vai. Aí você começa a andar com outros clubes de outras marcas. Aí você se encanta com carros antigos também de outras marcas. Aí você adquire um outro carro antigo também e assim vai. Uma coisa que é muito legal é o nosso ambiente, a nossa clientela. O pessoal do carro antigo é um pessoal fora de série. Primeiro que são pessoas realizadas. São pessoas que já passaram, já estão realizadas, já tiveram tudo na vida. Então começa a mexer com carro antigo e realmente isso aqui é uma cachaça. Uma cachaça muito da boa. Oi pessoal, meu nome é Valquíria Borba Marques. Eu moro e me escondo e me acham no bairro Alto da Glória. A minha paixão por carros antigos veio através do meu marido, que ele já gostava dos Puminhas, dos carros de fibra. E um dia eu namorava os carros dele e ele não empresta. Um dia ele chegou para mim e disse assim: olha o que está lá embaixo da garagem. Eu olhei, era uma Puminha há uns 20 anos atrás. Era uma Puminha conversível preta com estofamento vermelho. Eu disse: nossa, que Puminha linda e conversível ainda. Aí ele disse assim: vamos dar uma volta? Ele: vamos dar uma volta.
e disse, vai você dirigindo. Eu fui, gostei, e ele disse assim, é sua. De lá para cá, entrou uma ferrugem na minha corrente sanguínea e eu não consigo deixar de gostar de carros antigos. A nossa paixão já é há uns 20 anos, mais ou menos. E eu participo do Clube Elas desde a fundação, que foi no Puma Clube do Brasil, há 18 anos, mais ou menos. E fazemos uma amizade muito grande, adoramos a nossa turma, fazemos muitos passeios. Adoramos, a amizade é algo impressionante. Amamos nossos amigos de carros antigos. O meu nome é Jacobson, sou curitibano e a minha paixão por automóveis começou quando eu era garotinho. E depois veio a pista de autorama, que era na época um brinquedo fabricado pela Estrela, já extinta também. Essa paixão foi crescendo, eu trocava alguns favores de casa para poder lavar, polir, encerar os carros do meu pai. E depois, com mais idade, poder dirigir no colo do meu pai e mais tarde poder dirigir, mesmo sem ter ainda a carteira de habilitação, poder dirigir. Os anos foram passando, a gente começou a ter essa atração por carro antigo. Sou fundador de um clube de carros antigos e a minha mulher nos acompanhava e achou que o espaço era muito masculino e resolveu criar um clube feminino de automóveis antigos especiais do Paraná. E acabou virando um sucesso. Essa mulherada se agrupa, consegue, através da sensibilidade feminina, agrupar as várias tribos, que apesar de sermos diferentes, ela mesma disse uma vez, somos unidas pela mesma paixão. Então, o resultado está aqui. Estamos numa exposição de carros no shopping, Plaza Shopping, Jockey Plaza Shopping Center, com 300 automóveis antigos de várias tribos todas reunidos. Tem carro americano, carro nacional, carro inglês, réplica de carro francês, réplica de carro alemão. Então é um belo espetáculo aí, é uma volta ao passado e mexe com a emoção de muita gente. Bom, os carros que estão aqui expostos são de clubes parceiros, são de amigos colecionadores que não têm clube, e de outras pessoas que souberam através da nossa página na internet, do evento que tem cunho social, e nos trouxeram o carro para brilhantar o evento. Eu tenho carro antigo há muitos anos, há mais de 20 anos, sou colecionadora do MP Laffer, e já chegamos a ter 5 MPs Laffer, e a nossa paixão é muito mais do que ter o carro. A gente tem amigos, a gente faz eventos sociais solidários, como hoje esse com o Erasto Guettini, na construção do Hospital Erastinho, que é um hospital que será construído para crianças com câncer. Bom, aqui a gente tem hoje mais de 250 carros, mais ou menos, das mais variadas marcas, para os mais variados gostos, né? A gente tem Impalas, Corvettes, Fuscas, eu nem vou citar todos porque senão alguém vai ficar com ciúmes ainda por eu ter esquecido. São muitos, vale muito a pena a visita. Nós temos aqui inúmeros carros antigos de todas as marcas, são vários veterans clubes e também grupos de carros, MP, Volks, Opala, temos Impala, temos o Clube do Fordinho, que é muito forte aqui nessa região, Volkswagen, são relíquias antigas que os amantes de carros conseguem fazer um bom evento. O meu forte, como eu já falei, é o Puma Clube do Brasil, são as Pumas. Então hoje nós estamos aqui no clube com 12 exemplares, né, do Puma Clube. E também tem outros Pumas espalhados por aí, que são pessoas que não pertencem ao clube, mas que trouxeram também seus carros. Nós temos um intercâmbio muito grande com o Laffer, o MP Laffer, o clube do MP Laffer, que também são amigos da gente. Todos os finais de semana a gente está reunido e é como diz, isso aqui é uma cachaça da muito boa. Ó, vamos começar pelo clube que eu sou fundador, que é aquele que eu já contei, que é o MP Laffer Auto Clube do Paraná. Esse clube reúne um automóvel que foi fabricado começou na década de 70 e terminou na década de final dos anos 80,
que é um carro inspirado num veículo inglês, que é da marca MG, que é um roadster de dois lugares, e é um carro que fez muito sucesso e faz até hoje. Tem vários clubes de aficionados fora do Brasil, inclusive. É uma obra nacional de um empresário que tinha e tem, pois ele está vivo com 86 anos, uma fábrica de imóveis, e conseguiu fabricar um automóvel, claro que artesanalmente. Daí o sucesso do carro, da marca e do modelo. Para esse evento, meu marido trouxe esta pulminha azul, anos 70. É antiga, é raríssima. E meus dois enteados também trouxeram uma Puma GTB verde com a pintura de glitter. É uma pintura americana que tem 8 mãos de tinta e com glitter. É impressionante, um carro é lindo. E trouxemos também uma Puminha branca conversível, também muito rara. Esse evento está muito interessante porque os carros mais raros e mais importantes na história e na história dos clubes de automóveis do Paraná estão presentes, coisa que fazia algum tempo que não se via. Por óbvio que a chuva atrapalhou um pouco, porque alguns colecionadores não gostam de tirar o carro quando está chovendo. Então alguns não trouxeram seus carros. Mas realmente a opinião dos aficionados em veículos que estão aqui está sendo muito boa, o que é gratificante para nós. O trabalho foi árduo. O Elas Clube, ele nasceu em 2003 pela vontade que a Glenisa, nossa presidente, tinha de unir as famílias em torno desse universo masculino, que é o antigo mobilista. As esposas ficavam meio perdidas, as namoradas ficavam bravas com os carros. E aí a ideia da Glenis foi juntar tudo isso, né, todas as mulheres, essas mulheres, para que elas começassem a conhecer esse universo e vissem que a partir dos carros antigos muita coisa legal pode ser feita. Principalmente na questão da ajuda ao próximo. As crianças podem estar juntos, os mais velhos podem estar juntos. É uma oportunidade de unir a todos em volta disso. E a gente, né, nós, as mulheres, acabamos tendo um jeitinho especial de lidar com isso. Então, o Clube Feminino Elas nasceu por conta desta vontade. Nosso clube tem 16 anos, ele foi fundado em 2002. O intuito é o que eu já falei, é fazer ações sociais. É um clube sem fins lucrativos, voltado à filantropia mesmo. O grupo feminino nosso de carros antigos, o Elas Clube, ele foi fundado há mais ou menos uns 20 anos atrás. Nós somos, desde o início, fazemos encontros semanais na Praça de Espanha, em Curitiba, e vários eventos nós participamos, inclusive com as ações solidárias. Esse grupo reúne mulheres de alguns antigos mobilistas e também tem mulheres que possuem o próprio carro, como um carro que nós estamos aqui atrás. Tem um carro que foi do pai da Miriam, que este ano nos deixou, infelizmente, e ele era uma carreteira, também um carro raro. Bom, nesse evento nós temos parceria com a Provopar, onde o colecionador e os visitantes trazem leite e longa vida, e agora a campanha de poder fazer o Erastinho acontecer. Então nós estamos aqui com parceria de um amigo nosso que doou um carro antigo, e hoje nós estamos fazendo a venda da rifa desse carro. Então é uma ação conjunta, o carro antigo e a caridade. Nesse evento aqui no Jockey Plaza, nós estamos arrecadando leite longa-vida para doar ao Provopar, que vai ajudar muitas famílias mesmo. E também a construção do Hospital Erastinho, né, que é ligado ao Hospital Erasto Gettner, que é o Hospital Oncológico Infantil. É um trabalho maravilhoso lá e vale muito a pena vocês participarem. Eles têm um amigo nosso doou um carro antigo e está sendo feita uma rifa que está sendo comercializada tanto pela internet quanto aqui no nosso evento também. O Grupo Elas abriu a parceria com o Erastinho e um doador
do grupo de carros antigos do MP Laffer, proporcionou a doação desse magnífico MP Laffer modelo TI importação, que é um carro raro. Foram construídos apenas 90 réplicas desse carro, e ano 83, e nós estamos fazendo uma rifa hoje que será destinado à construção do Hospital Oncológico Erastinho. Bom, então é para... porque aqui é um trabalho que nós estamos fazendo dentro desse evento, né? Mas se a pessoa quiser colaborar, rifas.erastogetner.com.br. Os nossos maridos são nossos sócios. Então, eles têm muito ciúme dos carros. Os carros são das mulheres, mas eles têm um ciúme especial. Mas nós, por exemplo, temos um mecânico de confiança e temos a pessoa que faz a limpeza do carro de confiança. Não é qualquer oficina. Alguma coisa nós entendemos da parte mecânica. O ano do carro, mas é mais complicada. A parte mais complicada, eles gostam deles mexerem no carro. Nós, como somos mais fáceis, até aceitamos de bom grado a ajuda que eles nos dão. Pegamos na graxa, se necessário, com certeza. Nossa mão fica todinha suja de graxa. Mexer no carro, a parte que eu gosto é a parte estética. Polir, lavar, encerar, que vem, essa coisa vem desde pequeno, como eu já expliquei. Agora, parte mecânica mesmo, eu observo muito mais do que ponho a mão, vamos dizer assim. Hoje em dia, nem lavar carro eu estou lavando mais. Já não tenho mais essa vitalidade. Mas o que acontece é o seguinte, a gente tem um mecânico especialista, tá? Na parte de mecânica. A gente tem uma pessoa que faz essa limpeza nos carros. Inclusive, um amigo nosso que faz esse tipo de limpeza, é um cara fora de série, trabalha muito bem. Então, são pessoas que a gente está sempre do lado. Olha, o primeiro cuidado é o contrário do que muita gente fala. Automóvel, como o nome já diz, é para ser usado. Até eu, de vez em quando, brinco com alguns proprietários de carros antigos que tem extremo zelo com o próprio carro, que acaba esquecendo de usá-lo. Eu brinco. Então, compre um quadro e põe na parede. Automóvel é para ser usado. Lógico, não, os carros antigos não têm a mesma agilidade, a mesma segurança de um carro moderno. Mas ele sendo bem tratado, você pode usá-lo até diariamente se quiser. Quanto à questão de fibra, de pintura, hoje em dia está muito difícil. Nós, há 10 anos atrás, 8 anos atrás, nós tínhamos pessoas que a gente podia indicar, porque eram pessoas que realmente faziam um trabalho de primeira. Hoje em dia está muito difícil a mão de obra. Para a gente está se tornando difícil, quando você precisar recuperar um carro, ficou mais fácil você conseguir peças, você conseguir acessórios para os carros, mas está difícil a gente conseguir mão de obra especializada. Não está havendo renovação da mão de obra. Então é uma coisa que a gente está sentindo falta, e não sei se com o tempo vai suprir essa necessidade, porque as pessoas não estão, não está surgindo mais profissionais para lidar com esses carros. Olha, meu marido tem uma paixão por mecânica, meu filho também. Hoje em dia existe YouTube, antigamente não. Então, quando eles conseguiam os catálogos, mesmo em inglês, eles traziam dos Estados Unidos ou encomendavam para ter todos os catálogos de todos os veículos originais. E através da mídia e de tudo mais, e foram aprendendo, e hoje em dia meu filho monta parte dos carros sozinhos. Nós temos os nossos mecânicos, a quem devemos muito, porque eles fazem a restauração e deixam os motores sempre tinindo, mas meu marido e meu filho têm uma pequena oficina e se dedicam bastante a isso nas horas de folga. Tem uma história muito interessante que aconteceu comigo. Eu tinha um determinado veículo e eu queria restaurá-lo. O carro precisava de uma reforma no interior, que era todo de couro. Eu descobri que o fabricante comprava este couro num fornecedor, fabricante em São Paulo. E eu, com a tamanha necessidade, peguei um ônibus, coloquei um pedaço do couro embaixo do braço e fui até a capital paulista. Cheguei na capital paulista, era um sábado de manhã, um calor imenso.
eu sabia, me informei que estava aberto o evento e fui nesse fabricante. Era um prédio no Brás ali. E eu entrei com aquele pedacinho de couro na mão, olhei assim um pavilhão imenso com várias amostras de couro, uma mais linda que a outra, várias cores assim, mas peças imensas, né? E cheguei pro rapaz e disse, olha, eu vim comprar um pedaço de couro aqui. O cara disse, não vendemos, nós só trabalhamos com indústrias e tal, não vamos te fornecer. Falei, moço, mas eu vim lá de Curitiba e tal. Não interessa, você pode ter vindo de Nova York, aqui a gente só atende as grandes indústrias. Tá bom. Eu fiquei triste, saí. Andei duas quadras, pensei, pô, eu vim lá de Curitiba, eu quero me barrar, eu vou dar um jeito. Voltei, tinha um elevador, um prédio bem antigo, aquele elevador que a maioria dos telespectadores não vão nem saber. É uma grade assim que você puxa e fecha. Tinha um rapaz lá, e o rapaz disse, pois não, qual é o andar disso aqui? Eu falei, eu quero ir no andar da presidência, que era um grupo grande. Pois não, me levou no tal andar, eu desci, aí já o andar todo com ar-condicionado, as pessoas todas engravatadas e tal. Eu entrei assim, olhei uma mesa, presidente, pedi licença, sentei na mesa e contei a história. Aí a pessoa me olhou e disse, deixa eu ver esse pedaço de couro aí. Olhou o couro e disse, mas você não tem outro? Não, é fabricação de vocês, não adianta, eu procurei isso em outros lugares. O couro era furadinho, tinha uma técnica toda especial. Ele falou, e contei, olha, eu fui lá embaixo, no showroom de vocês, não me deram bola. O cara, muito pelo contrário, pediu para mim, disse que não ia me atender. O presidente falou, então vem atrás de mim. Levantou, era um homem imenso, alto assim. E eu me lembro que eu fui atrás dele, entramos naquele mesmo elevadorzinho assim, fechou aquela porta de metal, né? Porta vazada assim. Descemos lá no showroom, ele chamou lá a mesma pessoa que me atendeu, que era o gerente, e disse, escute, você disse que não ia atender o rapaz aqui e tal. Eu falei, não, doutor, mas o senhor veja só, ele quer só um pedacinho, não interessa, veja o que ele precisa aí. Aí eu acabei levando bem mais do que eu necessitava, dei até de presente para um amigo. Aí, depois daquele pacotão imenso, pesado, de couro e tal, eu disse, fui pagar e disse, quanto custa? Ele falou, não é, presente meu, pode ir embora. E boa viagem, o presidente da empresa, que eu até sei o nome, Pode Boi era o nome da empresa, não sei se ela ainda existe, porque essa história é um pouco antiga. Os nossos eventos são eventos grandes como esse uma vez por ano e nós nos reunimos todo sábado na Coronel do Cídio, paralelo à Praça Espanha, com uma exposição Céu Aberto. E nós nos reunimos normalmente todo sábado à tarde na Praça da Espanha, onde tem as barraquinhas dos antiquários, e é uma maravilha. Foi nos emprestado esse local pelo prefeito de Curitiba, já há uns 8 anos que nosso sábado é lá, levamos chimarrão, levamos suco, tem um cafezinho, conversamos sobre carro, sobre moda, sobre sapatos e etc. A gente começa, vamos começar regionalmente falando. Praça Espanha, na cidade de Curitiba, na capital, todo final de semana, com chuva ou com sol, estamos na rua Coronel do Cídio, naquele espaço ali, uma quadrinha, com autorização de 8 entidades, governo, município, secretarias, que autorizam esse encontro. É um encontro semanal, Praça Espanha. Anualmente tem um encontro muito importante aqui no Brasil, que é em Águas de Lindóia. Tem um evento muito chique, nem todo mundo pode ir, que aqui na Argentina, todo ano eles fazem, chama-se Auto Clássica. E tem um evento de Araxá, que é bianual. E os eventos regionais, aqui no Paraná, tem Antonina, onde a gente idealizou também. Tem na cidade da Lapa, que é uma cidade histórica. Sou arrozinho de evento. Como eu tenho amigos em todos os clubes, eu sou convidado para a grande maioria dos eventos. Então você veja, a questão de uma semana atrás, 15 dias, nós estivemos em Poços de Caldas no encontro de DKV. Não tenho nada com DKV, mas tenho amigos com DKV. Então a gente vai e prestigia o encontro de DKVs. Temos aqui em Curitiba, perto, a cidade da Lapa, que a gente está sempre presente também. Campo Largo, também estamos sempre presentes. Mês que vem, por exemplo, estaremos em Buenos Aires na Auto Clássica, que é um encontro fenomenal também, muito bacana. E em novembro, nós temos o Encontro Nacional do Puma, que esse ano vai ser em Sorocaba. Estaremos presentes também. Antonina, o Clube do Laffer, todo ano faz o encontro em Antonina. No mês de julho, estivemos em Antonina. Então nós somos participantes de todos os eventos. A gente gosta disso aqui, o ambiente é muito bom e a gente está sempre presente.
Nós sempre temos atividades o ano inteiro. Por exemplo, o mês que vem nós vamos a Buenos Aires, onde tem a feira, maior feira de carros antigos da América do Sul. Iremos o mês que vem, no mês de dezembro, iremos aos 55 anos do Puma em Sorocaba, São Paulo. Normalmente fazemos piqueniques no Parque Barigui, convidamos toda a população para se congregar conosco. Temos muitos passeios a Guaratuba, fazemos muito evento. Puma Clube é muito ativo. Tem o Clube Elas, que trabalha mais com a parte de caridade, beneficência ligada a Provopar, onde faz as distribuição, onde nós, nesse evento, estamos angariando leites e a taxa de inscrição para Provopar distribuir entre as entidades cadastradas. Muito bom, é muito bom praticar assim o bem. A gente está sempre junto, né, com os nossos maridos, namorados, enfim, nos diversos eventos que vão acontecendo, né? A gente tem uma história bacana recentemente do Sul Brasileiro que aconteceu lá em Porto Alegre, onde nós saímos aqui todos com os nossos carros antigos e fomos pela estrada rodando. Foi muito bacana a reação das pessoas na estrada, querendo tirar foto com os carros nesse caminho. E os encontros são sempre bacanas, reúnem pessoas de vários lugares. Vale a pena participar. Então, queria agradecer a todos os colaboradores, a todos os clubes, a todos os entusiastas pelo antigo mobilismo, agradecer à administração e à diretoria do Jockey Plaza por ter nos cedido esse espaço. E eu gostaria de salientar o seguinte, que independente de ser um clube feminino, nós agregamos todos e a todas para que a gente possa fazer do antigo mobilismo uma coisa sadia, uma coisa família, e que eu espero que vocês estejam sempre junto com a gente no próximo evento. Muito obrigada. Produção, programa Crazy Shake. Apoio, Sideraço Supermercado do Aço, 35 anos de experiência no mercado. Aços especiais para máquinas, moldes, matrizes, autopeças, implementos agrícolas, equipamentos industriais e mecânicos. Atende qualquer quantidade, cortados e sob medida. Ligue e confira. 3264-3068. Cansado dos condicionadores de metais tradicionais? A Shadow acaba de trazer para o Brasil o condicionador atômico de metal, fator de revitalização 5.5, com nanotecnologia de metal e cerâmica. O fator de revitalização coloca Shadow como melhor opção para quem gosta de preservar e melhorar a performance do motor. Preço promocional de lançamento, R$ 115,00. Peça já o seu, pelo WhatsApp, direto da filial da fábrica no Brasil, 41 99252 7311.